A CAT não é um detalhe, ela pode ser a diferença entre o direito protegido e o direito ignorado. Quando ocorre um acidente de trabalho, muitas empresas tendem a levar isso como se foi algo simples, mas existe um documento muito importante chamado CAT, que é o Comunicado de Acidente de Trabalho. Ela serve para registrar formalmente que o acidente de trabalho ocorreu na empresa e como ocorreu. E sabe por que isso importa muito? Porque sem o devido registro, o trabalhador vai ter mais dificuldade para comprovar, porque vai ficar a sua palavra trabalhador contra a palavra da empresa. E o acidente de trabalho escondido e sem prova sempre vai favorecer o patrão e não você, trabalhador. Então já salva esse vídeo para você entender mais sobre acidente de trabalho.